David Banner não é um assassino. Escute com atenção. David Banner não é um assassino. Não estamos falando sobre David Banner. Sim, nós estamos. Ele age como uma pessoa hipnotizada. Se não for um assassino em potencial, não pode hipnotizá-lo e obrigá-lo a matar. Ora, essa criatura é um produto de David Banner. É uma emoção primitiva que fica selvagem, disciplinada. Pode destruir uma câmara de pressão, qualquer coisa. Mas matar não, porque David Banner não matará. Thank you.